Para todos, muito bem-vindos a este podcast de grelha de partida. Na Sport TV estamos em fase de rescaldo do Grande Prémio de Itália de Fórmula 1. Estamos em fase de lançamento da próxima semana desportiva, no que diz respeito a motores, que terá corridas em duas rodas. O Mundial de Velocidade, que está no Motorland em Aragão. Transmissões como habitualmente na Sport TV. Motonáutica está em Portugal. Depois da de, Albufeira da Pala vai para Vila Velha de Rodonha, Rally Cross em Portugal. Montalegre, o que é aparentemente um santuário bestial uh, do Rallycross, e por isso, se tiver a oportunidade, parece que o tempo vai melhorar bastante a caminho do final de semana. O Rallycross, que entretanto está giríssimo, apesar de. Estava tudo cheio de medo, ai, vai, os carros elétricos e tal o espetáculo continua lá. E aparentemente os interessados continuam a ser os mesmos. Sempre. E muitos nórdicos, muitos nórdicos, <laughs> mas, mas como espetáculo, e agora pois com os drones... E foram que vier... eles que fizeram a notoriedade daquilo, porque é justo que, que continuem... Ainda a... que não tenha nascido, no... nascido na Grã-Bretanha no final dos anos, sendo a primeira casa quase, diga-se a é bom da verdade, e a primeira prova foi ganho por um piloto que por acaso andou na Fórmula 1 e noutros sítios, mas também andou na... na Fórmula 1. Muito bem, e ah, uh, a ando. Não, o Vic Alford. <laughs> Parecido. O Vic Alford ganhou o quê na Fórmula 1? Nada. Não ganhou, eu disse, andou. andou. Não, não, eu é que estou, eu sou ignorante. Não, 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 não. ganhou não, absolutamente não, não nada. Nada, nada. nada. Pronto, sobre Fórmula 1, obviamente, nós podemos contornar muitos temas, mas vamos sempre dar à Fórmula 1. A culpa não é nossa, a culpa é do facto do Fórmula 1 estar sempre a trazer notícias e a dar notícias novas e temas para debate. No rescaldo do Grande Prémio de Itália, duas notícias uh, do dia e da hora que estamos a gravar este podcast de é partida e que serve também um pouco de lançamento daquilo que será a reta final uh, do Campeonato do Mundo de Fórmula 1, agora que saímos da Europa em definitivo, uh, qual continente ao qual só iremos voltar já na temporada de 2023 e já com pneus novos da Pirelli e sabe-se lá mais com, com quais alterações. No rescaldo do Grande Prémio de Itália, tivemos Nico Tavares a fazer a sua estreia com dois pontos, no nono lugar, uhum. no lugar do Alexander Albon, três. e esta sim. Foram três pontos. Levou uma repreensão a um ponto também. Mas <laughs> é que tinham tinha sido uma... dois pontos oficialmente no campeonato. Só o complica. Só o Nicolas Latifi do piloto, dos pilotos uh, titulares que continua sem pontuar. O Hülkenberg, piloto não, tutular, não titular, também não pontuou. Nico de Vries, que substituiu o Alex Albon, que esta sim é a notícia do dia de hoje não é muito acho que estamos num podcast, posso usar esta linguagem não é uma muito fixe a notícia o Alex Alvão teve uma complicação no pós-operatório depois de ter sido operado de urgência a uma apendicite aguda e não foi fácil, e não há garantia de que esteja totalmente recuperado para Singapura. E eu sei que faltam três semanas. Sim, até porque não sabemos exatamente qual é o caminho da recuperação. Sabemos que o piloto já está outra vez a respirar pelos meios próprios, não está ligado à máquina. Foi uma situação de pós-operatório que teve a ver com a anestesia, e felizmente para o Alex tudo correu bem. Vamos ver agora qual será o espaço de recuperação. O Grande Prémio de Singapura é um Grande Prémio difícil para os pilotos, fisicamente muito exigente, até pelo calor que normalmente se faz sentir, apesar da prova ser à noite. Mas em Singapura estão sempre 32 graus, acho que é a temperatura oficial de Singapura, e normalmente está muito umidade. E portanto, as coisas não serão fáceis. Desejamos uma excelente recuperação a Alex Albon, mas já se percebeu que a Williams tem em Nick de Vries um substituto à altura. Ainda que o Nick de Vries o melhor é ir um bocadinho mais para o ginásio. Porque, se em Monza acabou daquela maneira, teve de ser quase segueu, puxado do carro. Isso é uma forma de expressão. tiraram com uma grua, carro, claro. uh, Se calhar em Singapura, com uh, as situações de tempo que eu referi e a dificuldade que é a pista uh, da cidade Estado asiática, uh, a coisa pode ser ainda mais difícil, mano. É? Portanto, a guardar pelas próximas notícias sobre o estado de saúde do Alexander Albon. E já agora o José Capito sempre disse: olha, a gente não sabe o que é que vai acontecer ao Alex Albon, mas o, o Nico Tavares, de certeza, que vai connosco para Singapura porque no mínimo piloto de reserva vai ser. Sim. Isto a propósito de lhe terem perguntado logo: e é ser, já viu? E, ah, sim, mas perguntaram sim, sim, logo: sim. já viu? Está aqui uma solução bestial para substituir o Nicolas Latifi. Ele diz: está, mas ele tem certas coisas. O Nicolás Latifi tem certas coisas que ele não tem. A é, altura. É. é, é Carteira. Não, sei, não sei se quis ir ao, à conta Bancária e ao, ao, ao Fundo de que tem na carteira. Obviamente, é um, será com certeza um dos temas. Entretanto, duas notas a propósito deste tema. O Toto Wolff disse que foi absolutamente extraordinária a exibição do, do Nick de Vries. disse que se o Niquilada fosse vivo, tirava-lhe o chapéu, fazia um chapéu como o Nick fazia quando via alguma coisa que realmente o impressionava. E depois disse, ah, se isto não foi uma exibição capaz de fazer os diretores de equipa que têm lugares em aberto contratá-lo, então não, serei, não, não sei o que é que será, ou não entendo muito bem este mundo ao que alguém gritou lá do fundo dá-lhe o teu lugar é, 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 desculpem lá o Toto Wolff não é diretor de uma equipa ele não é piloto mas, ele, mas Nick mas de Vries não isso. tem lugares vagos está bem mas pelo menos podia-lhe ter continuado o contrato. Se ele não tiver lugar em lado nenhum, pelo menos podia-lhe ter continuado o contrato. Alguém gritou lá do fundo, compra! Compra! Eu adoro essas declarações. Adoro, bonito, adoro, é adoro, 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 adoro. É como aquela do senhor Laurent Rossi, que diz que o piastre é isto, e aquilo, e aquele outro, e, e depois não explica porque é que tudo aconteceu. Eu, eu até acho que ele tem razão nas palavras. Concordo completamente com aquilo que ele disse, mas podia ter explicado o que é que tinha Você acontecido. Vai, então não vai explicar isso. Não, mas nunca mas vai, obviamente. Até, ou até, ou então até, vai contar isso uma é uma de... assunção de culpa, e dificilmente ele teria uma assunção de culpa, portanto, vai, vamos embora. Agora, entretanto, para fechar o tema Nico de Vries. o Jan Lammers, que é aquele senhor que tem estado em carrego de gerir o Grande Prémio dos Países Baixos e tem um problema para resolver porque precisa de prolongar o contrato e ainda não encontrou exatamente a maneira como nem o tal Patrocínio quer, foi entrevistado por uma, peço desculpa, já não me lembro qual foi a televisão que o entrevistou, a propósito deste tema do Nietzsche, não é que é neerlandês, portanto mais um incrível foco de interesse para os neerlandeses terem dois pilotos afora, de um deles a é campeão do mundo, e ele disse, não, né, na Williams não é. Disse, Como assim na Williams não é? Na Williams não é que ele já tem um contrato com outro. E depois, ele não disse quem era, obviamente, mas toda a gente acha que é contrato, pré-contrato, ou pré-acordo com o Mick Schumacher. Bem, é uma hipótese, porque não? Uh... Não fui eu que disse, Mas... foi o Ian Lambers, eu só disse em português. O Ian Lambert não disse em português. Não, ele não conseguiu dizer em português. Okay. Não teve tempo. Já já se percebeu que o Mico Schumacher está tá, tá de olhos noutro lado e que não na nasce E portanto, se não for na Alfa Tauri, não é, porque já, já foi escorraçado pelo Helmut Marque. Dizer que não é dos nossos, dizia ele assim: não é <laughs> dos nossos, <laughs> um, portanto, só, já só sobram uh, pelos vistos Paulo Alfa Também não, não irá, só sobra ou, ou, ou fazem à vontade ao Esteban Ocon e o põem na, na Alpine, porque a novela do Gasly tá, parece estar a complicar-se. a telenovela mesmo, ou tem porque, de estender no tempo. É, porque a Fia não vai abrir exceções para o, o Colton Nerta já e se depois não... do pai do Colton Nerta ter dito qual por favor não quer bobo nenhum e faz bem faz bem dizer isso eu que se desarras, foi mais ou menos um, e agora há um novo rumor que entre este prémio de Itália e Singapura talvez um, a Alpine esteja disposta a fazer um teste com o carro não deste ano com o único de Vries. E, portanto, Olha, talvez se abra uma porta para o Nico de Vries na Alpine. Era uma, uma boa hipótese. E seria, isso seria contra as mais recentes expectativas que ele estaria ligado a uma equipa qualquer da Mercedes. Eu, eu, eu entendo me esse teste, mas o Nico de Vries e a Alpine têm uma possibilidade de porem a rodar. O Nick de Vries com o carro 2022. Eles ainda não disseram quem são os pilotos que vão fazer os dois dias de FP1 que têm de ser feitos com pilotos, digamos, de desenvolvimento. Pode ser de o de Nick de Vries. Este será um teste privado, supostamente secreto. Supostamente, Exato. alegadamente, às sobre sob contrato porque... pelo não dizer nada a Mercedes. É? Pois, porque ele é um piloto de Mercedes ainda e, portanto, não pode alinhar num F1 pela Alpine, não, é? não? mas isso utiliza-se as palavras de Toto Wolff a dizer como é que é possível ninguém dar uma oportunidade a esse rapaz? Claro. Pega-se nas palavras, põe-se assim bem à frente da cara do Toto Wolff para ele ler, sem óculos. E, e pronto, está a situação resolvida. Eu sei que isto não é, não é assim, mas é, é, essa situação é engraçada. do Nico de Vries agora de repente passou de ninguém o querer, ou de terceiro piloto da Mercedes, e não ser opção para lado nenhum nos últimos três anos, a não ser para outras disciplinas, e de repente parece que é a oitava maravilha do mundo. Mas isso é... É, Fórmula, é Fórmula 1 a ser Fórmula 1. Não, e é, é... é oportunidade, eu sei. É agarrar uma oportunidade? Sério? É. É, é o maior elogio que se pode fazer ao Nick. Claro, é claro. teve uma oportunidade e agarrou-a. Claro. E agora vamos ver o que é que essa oportunidade lhe dá de mais substancial. Entretanto, Pedro, houve outro piloto que foi anunciado, não é? Há um novo piloto na Aston Martin, a notícia também do dia em que estamos a gravar esta edição do Grande Partida. Está confirmado o um novo piloto na Aston Martin. Não é nenhum dos que já sabia. É o um novo. Chama-se Felipe Drogovic. Mas é confirmado como piloto de reserva. O que quer dizer que o ex-piloto de reserva da Alston Martin está no desemprego? Possivelmente. Pode, pode Possível desemprego. Que está disponível. O que quer dizer que pode ir para a O que quer é dizer que pode ir para a é, O que é quer é dizer um que é candidato a ir para a ASE. É, é um dos nomes falados, Se calhar é mesmo um o piloto que vai. Estamos a falar do Nicol Canberra. Estamos a falar em charadas. Olá, vamos lá esclarecer isto. Pronto, já agora era? temos de dar os parabéns, não é? Temos de dar os parabéns ao Drogovic, ao Vítor Martins, que ganhou a Fórmula 3, o Drogovic ganhou a Fórmula 2, uhum. ao Dylan Pereira, que ganhou para o Pós-Super Cup, e ao Will, o Power, que ganhou os Indicar. Já lá ia a Indicar, mas temos de dar os parabéns ao Sérgio Vega, que faz anos no dia em que vai provar este podcast. Parabéns, Sérgio Vega. Sérgio Feliz é. aniversário. É pá, é mais, é mais condolências. Faz, <laughs> faz, faz 26. 26? É sim. Não, eu, 06! Eu já ia... <laughs> eu já ia já As é moças, a indicar, porque, porque é também tema a indicar, obviamente, pelo Will Power, compreensivelmente, pelo que já falámos do Colton Herta, mas também porque a é notícia recente que um, um, aparentemente alguém, não é aparentemente, alguém entrevistou o senhor em da, da, da. Estou com bloqueio. Excelente. O senhor em assim, é. da, da da Alfa meu, é da Alfa Romeo. É, é, uh, que oh, terá eu eu dito. Vasconcelos. Terá, terá dito qualquer coisa como. Não, mas não foi só nessa. Terá dito qualquer coisa como. Uh, não, quer dizer uh, uh, indicar num, é, uma, é uma ideia interessante para nós, mas não quero dizer que seja essa a nossa ideia, no imediato ou seja, isto para dizer que Alfa Romeo saindo da Sábado vai ter que colocar os olhos numa outra disciplina porque se calhar na Fórmula 1 não, não haverá assim muito espaço Sim, mas, a, mas há, há entrevista, na entrevista que, que o senhor imparato, imparavelmente deu ao, ao Vasco Marcelos, ao Luís um, Com um de fundo lindíssimo. Dizia diz que, dia, um, dia. que o futuro da marca era manter o ADN da marca, que era carros desportivos, performances um, entusiasmantes, fantástico, uh, paixão, um, portanto, emoção a rodos, mas totalmente elétrico. E portanto, o que é que sobra? O que ele disse à Gazeta da Lospor, e vou passar a citar, e diz: O retorno do investimento é o maior possível neste desporto. <laughs> uh, e diz: Na situação que temos com o aquecimento global e com uma guerra a ter lugar uh, aqui bem perto de nós, uh, seríamos idiotas se fizéssemos planos a longo prazo. Vamos ver quais são as nossas opções, recusando especificamente falar. Que era garantido que iam investir no mercado americano na Fórmula Índia. diz todas as, op as opções estão abertas Mas se ele se quiser elétrico, não tem muitas soluções. Na Fórmula Índia não são. não. Tem, portanto, o WRX, o Rallycross e a Fórmula Não sei se estão muito oh, então, no ADN oh, Rude, da Alfa é que muita, muda muito, não. que eu não acho possível. Não, não me parece. E, e para além de mais, o grupo Stellantis tem Peugeot, não, Pronto, não é. É. Quer dizer, não é que o grupo Volkswagen não tenha não, sim, teoricamente mais do que uma é marca, mas uma circunstância é, é diferente. Vamos ver. Acho que acho que o mercado americano, pela vontade da Alfa Romeo ou do grupo Stellantis em trazer de volta algumas marcas desse grupo que não apenas as americanas aí a esse mercado em termos de venda, poderá ser uma solução. Mas será exatamente da mesma maneira que a Alfa Romeo está na Fórmula 1, ou seja, com um patrocinador dando nome, porque os motores são de duas marcas e não podem ser mais do que essas duas marcas, a não ser que o novo regulamento de motores venha a introduzir essa opção. Não é nada que a eh, Alfa Romeo não tenha feito com a Fórmula 1, verdade que no caso da Fórmula 1 a equipa usa um motor que, de uma forma um bocadinho eh, por curvas apertadas ou não não sendo o grupo Stellantis, mas está ligado de alguma forma aquilo uh, que é a Alfa Romeo, no caso americano, com a Chevrolet e com a Honda, não é bem assim. Mas tudo é possível. Por que não? Por que não? Veremos. O que nos traz o futuro, o que é certo, é que a Alfa Romeo e a Sauber vão uh, seguir caminhos distintos, uh, como de resto já sabemos, embora oficialmente não haja confirmações de nada sobre nada. E a propósito, isto também é uma... Não é uma notícia, até porque ele nem sequer confirmou, limitou-se a rir. Estou a falar de uma entrevista ao Walter e Botas, perguntaram-lhe se ele era a figura certa que a Audi pretendia para dar um contrato de longo prazo, porque a Audi precisava de alguém que tivesse a experiência, um piloto que tivesse a experiência de trabalhar numa equipa com a magnitude de uma equipa como a Mercedes. Não se referindo exatamente à Sauber, mas uma vez que ele já lá está, poderia passar a ter um contrato de longa duração. Ele riu-se, não confirmou nada, e a seguir riu-se e disse: e essa do contrato de longa duração? Também é engraçado porque eu só tive contratos de um ano, não é vai ter. Que... Não, houve esteve <laughs> um de dois anos, <laughs> e agora chegou a ter um de dois não, anos. Não, não Mercedes, na Mercedes. acho que ele mais um, não era? Não, chegou a ter um de dois anos. Não sei se foi o último, mas houve um de dois anos. Estava convencido Mas mesmo este não é aquele que ele e a Bisquipa têm um contrato de dois anos, um contrato de longa duração também é um understatement. Portanto, é hipótese, o uh, Valtteri Bottas manter-se por ali <coughs> e ser a o, figura que a Audi pretende. A, a Audi já falou várias vezes no nome do, do Mick Schumacher. Sonha muito com o Mick Schumacher. E o Schumacher gostava da ideia, que a ideia Porque a Audi uh, pode começar a pensar em pilotos, mas tem que, tem que pensar neles jovenzinhos, porque só chega em 2026. Ainda faltam uns anos, não é? Mas vendo a durabilidade de repasses como o, o Fernando Alonso, o Sebastian Vettel vai embora. Mas o Hamilton aparentemente fica mais um tempo. Não há de ser assim um desafio tão difícil para manter na Fórmula 1 depois dos 40. Digo eu. Eu que tenho uma forma física notável. E se uh... por acaso o Hamilton quiser ficar, não seria uma boa opção para para Audi? Não, o Hamilton é. Não seria o um desafio O Hamilton vai acabar na Mercedes, já não. O que é que ele vai Se fosse a Ferrari, talvez mudasse de fim. Não, não sei. Não, nem, nem para a Ferrari vai. Money talks. Ele já está, já está instalado na vida. Já sabe o que né? Mercedes, está ali bem. Money Talks. <laughs> Vamos ver. Vamos ver. Querem falar da Porsche, não? Não. Não? não. não por, por favor, não. Não. É, Continua na mesma, por. por não, não. não, não. Não, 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 Há aí umas novidades interessantes. Mesmo. Então, é, bora vá. A lá. Porsche, mas eu há 15 dias tinha feito um tweet assim meio gnomático a dizer que talvez houvesse uma outra solução, uma nova solução de Red Bull. E a solução está mesmo no ar. A solução passa pela McLaren num acordo um bocadinho uh, transviado. Afinal, não é novidade, ele já tinha não, falado nisso. De... Uh, um bocadinho transviado. Uh, não, não... Se... não em brasileiro. Mas... Não, não, não. Uh, mas que poderá levar a Porsche a entrar mesmo no, no Mundial de 2026. Isto porquê? Porque, de facto, em termos de imagem, não, não ficaram bem. A Porsche não ficou bem no boneco com esta situação Claro que tudo se esquece e tudo se justifica Mas a Porsche quer mesmo Fez essa opção, apresentou o projeto De uma forma um bocadinho estranha Verdade, com apenas uma, uma palavra Mas nitidamente Há uma certa vontade E um vontade. comunicado em Marrocos e um, Não é um comunicado Foi, sei, é um fuga, foi uma, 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 uma fuga Uma fuga de camelo Uma fuga de camelo E com duas bossas a é dromedário, não. Não, o dromedário já tem uma. Mas de facto há essa hipótese. A Porsche está a tentar, de alguma maneira, conseguir um contrato para entrar mesmo na Fórmula 1 em 2026. Aqui há uma outra questão, que é a questão do motor. Era notório que a Porsche não queria fazer o motor todo, queria ter um parceiro para o motor. A McLaren não será esse parceiro a acontecer essa compra, mas isso poderá motivar, até dentro do grupo, que a ideia de um motor bicéfalo. A Audi e Porsche mesmo vir ao de cima. Uh, o problema vai ser com, como é que se contraria a regra. E a regra de não poder haver o mesmo motor para duas marcas. Apesar disso já ter acontecido, mas não com marcas de automóveis a dar cor ao motor. Até que não seis. Três cilindros são da Audi, três cilindros são da Porsche. Exatamente. Pronto. É. A Audi tem, tem mais anéis que cilindros. Mesmo. Exato. Tem mais anéis. O, tem um, o, a Porsche tem um cavalo que não é rampante, mas é um cavalo que está em saltos, mas não está totalmente fechada a hipótese Pronto, de haver na Fórmula 1. O que parece nitidamente fechado é mesmo, não há volta atrás no, no não acordo com a Red Bull. E a Red Bull, nitidamente, que tem, pelas palavras do Dr. Marco e do Cristiano mas sobretudo do Dr. Marco, volta a estar num namoro, uma coisa assim brutal, acho que até já marcaram um quarto e tudo, para voltar a ter a onda. Fecha este silêncio que é o que acontece normalmente. Marcar um quarto que é uma sala num. Quando, quando, é uma suíte que é para discutirem um acordo. É. Vocês também. Faz o silêncio quando os momentos ganham a solenidade de ser uma notícia de última hora, antes do alarido final. Não. Dois temas. <laughs> Dois temas. Sim, porque com, convém, convém. Eu acho que convém sempre que eles se casem com alguém, porque aquela ideia deles sozinhos fazerem um motor. Uh, até, até, é pode, e tal, até mas... pode correr bem, mas eu acho que aquilo vai ser um choque com a realidade de um bocado violento. Porque sempre que alguém tentou, as coisas não correram assim não. particularmente bem. E se fosse fácil, qualquer um fazia, não é? Sim, também não, não é qualquer um. A estrutura que eles estão a montar um não é uma estrutura dinheiro... qualquer, mas, mas não é fácil. E já várias marcas grandes, nomeadamente, por exemplo, a Porsche, um a última vez que tentou fazer um motor de forma 1 Sei. fez uma coisa que, que foi uma catástrofe, não é? Ah. Um, portanto, e os motores eram bastante mais simples nessa altura. E fizeram um, v, era um V10, não era? Uhum. Um V10. Era um monstro. Ou um, um V12. Um V12, um V12 que era um clórico. monstro. Era, era preciso três dias para dar a volta ao motor. Era uma, assim, uma coisa... Era um monstro, era pesado e andava pouco, e tinha e poucos cavalos. E, portanto, e era a Porsche, e, e a verdade é que não conseguiu. Portanto, aquela coisa de que nós sozinhos vamos fazer um motor, não precisamos de ninguém. Agora, Cheira uma garganta, só... não é? Parece de uma coisa que garganta. É um bocadinho a postura. É um é o bocadinho a do Cristiano Orna, aquela fanfarronice e tal. Uh, não quer dizer que eles não consigam, mas não é, não é assim, líquido, não é? Que de repente. E a própria Audi diz que precisa, vai precisar de três anos. Uh, que se dá a si própria três anos para conseguir andar nos lugares da frente Pá, uh, porque é que a Red Bull precisa, conseguirá logo a primeira andar, andar a lutar pela vitória depois, se eles contam com, com a Honda um, depois dá-se dá uma coisa interessante que é um, o, o que a Red Bull Powertrain quer fazer é o, v, o V6 o motor a combustão para, para já, eles querem fazer tudo mas uh, essencialmente querem fazer o motor a combustão um, e, e eventualmente poderiam contar com a Honda após ajudar na parte híbrida ora isto é, é inverter completamente aquilo, aquilo que foi feito na, na, enquanto a Honda esteve na Fórmula 1 em que a Honda fazia o V6 no Japão e fazia a parte híbrida em Inglaterra naquelas instalações da HRC que a Red Bull comprou à Honda e portanto, essas instalações pertencem agora à Red Bull, a Honda já deixou de ter as instalações em Inglaterra onde fazia a parte híbrida. E portanto, a Red Bull passa a fazer o motor a combustão, ele, a Red Bull, e espera que a Honda contribua do Japão com a parte híbrida. É, e portanto isto também não não, não bate a volta eu não, a volta, conta, não digo, volta ao texto é, complexo existe, assim. É, eu, é assim, eu acho que a Red Bull nem é só, não é bem a questão do dinheiro, mas o apoio financeiro claro que será importante, mas é sobretudo ter o apoio de uma grande marca uh, construtora de automóveis com todos os meios em termos de computação e não só, que essa marca tem uh, inclusivamente em termos de quantidade de engenheiros que possa disponibilizar uh, a forma como de alguma forma pode cumprir o teto de custos que também vai haver para os motores a partir de. 2000. Aliás, já começou este ano, mas que relativamente aos motores novos entra em vigor em 2026. Portanto, eu acho que essa parceria poderá ser importante para a Red Bull nessa perspectiva tecnológica, financeira e até ter, digamos que, um suporte cibernético é a palavra que eu encontro um suporte em termos de meios de IT. Para esse projeto. Acho que a ideia é essa, penso eu que será essa a ideia, porque eu concordo com o Sérgio. Ir sozinho nesta aventura, num motor que, não sendo totalmente novo, porque aquilo que há partida não muda, é mesmo o v Mas todos os anos é praticamente novo. Mas é, é todos os, exatamente, os anos praticamente. O não muda. Exatamente. Não, não me parece ser uma solução muito, muito fácil mesmo, e uma mesmo, garantia do sucesso. Mesmo organicamente, redimensionar, sim, sim. mesmo tendo comprado a HRC, redimensionar-se para ter até pesquisa e desenvolvimento num campo extra, no uhum. fundo que é o que custa muito às, às multinacionais da, da indústria nessa altura, é investir em pesquisa e desenvolvimento, quando alguém pode fazer isso por eles e, basicamente, em troco de um preço. E, e deixamos ao cabo. Eu não sei se, de alguma forma, este ano nós não estamos a sentir isso, porque, de facto, ainda há muito input dos japoneses, a fábrica de Sakura continua a fazer o, o motor, os blocos do motor, portanto, não sei se, apesar de, das contratações terem sido muitas para a estrutura Red Bull, a parte Red Bull Powertrains e a parte Red Bull equipa, não sei se de alguma maneira isso não poderia afetar a presença da Red Bull daqui para a frente. Vamos ver. Funciona na Mercedes, funcionou perfeitamente, mas a Red Bull não é a Mercedes, lá está, não tem o apoio, a estrutura, o alicerce de uma marca como tem a Mercedes. Portanto, eu acho sim. que a Red Bull anda mesmo à procura do um Mercedes, Mercedes. a Mercedes, a parte dos motores da Mercedes, é uma, é uma coisa que já tem... Muitos anos. Décadas, não é? Sim, não é? sim. sim. É uma o coisa que começou por ser a Ilmar. Quantos anos é que há motores Mercedes na Fórmula 1? Sim, sim. Desde os anos 80, não é? já, já há muitos, muitos anos. Bem. Portanto, e foi sobre isso que... Aliás, que foi... na Fórmula 1 não. Na Fórmula 1 desde os anos 90. Sim. Não, mas houve motores feitos na Ilmor para, para os protótipos nos anos 80. Sim, é é a um primeira um vez que... Foi em 98, 98 o primeiro título de um Tom Mercedes no Fórmula 1. Sim, sim começaram a, a mais a cedo. E a montante disto tudo. A situação de saúde do senhor Didi Matechits, que ninguém sabe muito bem qual é a severidade e ninguém sabe muito bem o que é que vai acontecer à própria marca Red Bull e por conseguinte aos braços... Para Os... Organizados e desportivos da Red Bull. Mas, mas por falar nisso, vamos ver. A Red Bull está a criar, e tem, criou e está a criar, e, e podemos dizer que tem, uma estrutura muito apetecível, não deve ser barata, obviamente. Antes, pelo contrário. Não é? Se a Sauber, teoricamente, está avaliada em 600 milhões para 75%, a Red Bull estará avaliada em muito, muito mais do que isso. Mas se houver essa situação. Uh, e penso que, no fundo, aquilo que nós falámos durante o fim de semana, daquelas incitações do Dr. Marco e do Christian Horner, e relativamente até ao Estado de Saúde, do Sr. Matzechitz, e da forma como a estrutura, não, são, não é acionista, mas quem manda na Red Bull empresa, uh, poder, de alguma forma, ter uma ideia diferente para o futuro, a verdade é que esta estrutura é possível para um qualquer investidor ou investidores que querem entrar na Fórmula 1, pela porta grande, porque entrar na Fórmula 1 com a Red Bull é entrar com a, com a porta grande. E os exemplos do passado de mudança de nomes são muitos, ainda recentemente, com a Force India Racing Point, agora a San Martin, portanto, isso será o menor problema e é, e é algo que eles estão a preparar, se for preciso, para. Ser vendido para, ser, para ter outro nome. Sim, mas para, é. para comprar aquilo... Não são os não, não sei se há algum construtor automóvel que consiga comprar aquilo. Pois não é. é um investidor qualquer. Não, Acho não é, é um investidor um... qualquer, não. Porque mas, aquilo já, já é muito, muito dinheiro. É, é por isso que eu dei o exemplo de Sauber. Será muito, muito dinheiro. E, mas não sei. Será que uma marca chinesa, por exemplo, que quer entrar no negócio da Fórmula 1, tem ali uma porta? Se calhar tem uma porta grande para entrar, os coreanos também, se calhar têm. Um investidor completamente diferente, porque não uma marca como a Red Bull, não é que venda latas com coisas lá dentro, mas como a Benetton fez no passado, como a, Benetton, como a Red Bull está a fazer agora, querer de alguma forma promover a sua imagem comprando uma equipa de Fórmula 1 usando a Fórmula 1 como veículo de promoção, tem na Red Bull, se calhar, um bom um bom o, investimento. Caro, mas bom. O, Domenico, o Domenicali, naquele, naquele género dos tão verdes, não prestam. Um, com esta notícia da Porsche, vai desvalorizar um bocadinho e dizer que uh, eles nunca fizeram barulho e nunca se mostraram, mas há mais construtores interessados em, em entrar na Fórmula 1. Não não disse, obviamente, Quem era, de claro. que países é que são, nem nada. Portanto, não sabemos há, se há, se não há, mas uh, pode ser bluff também. Hum, pode, pode ser bluff. Sim. É, pondo as coisas assim, uh, de forma direta: se nós quiséssemos investir numa equipa de Fórmula 1 e tivéssemos dinheiro para isso, não pensávamos na Mercedes e na Red Bull, talvez na Ferrari? Eu se calhar pensava. Agora depende da carteira, do, do tamanho da carteira ou do tamanho dos zeros na transferência bancária. Hum, eu pedia para eu construir uma casa nas Berlinhas, <laughs> ou para comprar as Berlinhas. Estão ver? É a falta de paixão. Eu queria uma equipa de Fórmula 1. Não sei para quê, mas queria. <laughs> <laughs> uh, Desculpem por este um bocadinho. Dois temas ainda que eu gostava de abordar antes de fechar. Um deles, uh, peço desculpa desde já, se eu não tiver a história bem contada na minha cabeça, porque li a correr que alguém atirou uma garrafa ao carro do Max Verstappen, é isto? Uh, a história não é, não é clara. Não é clara. Um, Mas aconteceu, arremessaram coisa? Portanto, não, não, não se percebe bem. Houve, houve, houve alguém, não sei se é jornalista, se não é, que publicou um tweet uh, em que mostrava no, no fim da, da corrida, na última volta, de né? que havia um, um suposto dano na carroceria não. do lado esquerdo do carro do Verstappen e que havia uma imagem, um dano que era um bocado de. De, da, decoração. De, da decoração a sair uh, e que havia uma imagem da câmara do, do carro do Bottas que há é atrás e que se via um, um uma, objeto, coisa, a voar, uma coisa a voar supostamente em direção ao carro do Verstappen e que, Mas, portanto, e que poderia ser o Bottas ser... estava atrás do Verstappen no, durante o safety car foi isso? Ele estava dobrado? Sim o Bottas, portanto sim. foi nessa altura a ter sido. sido foi nessa sim. altura okay. um, e que Pronto, e que supostamente teria sido um objeto arremessado das bancadas contra o carro do, do Max Verstappen. Mas nesse mesmo tweet, na, na, em várias respostas a esse tweet, havia um, uma resposta de um, de um, de um senhor que, que fazia um print do ecrã da transmissão e que chamava a atenção que, que essa parte do autocolante já estava levantada à volta 30. E, portanto, não sei mas se é, se não era. Era. Mas e, também e, vi que... alguém a dizer, não, não, olha, volta 30 não estava cá nada. Pois, não sei, portanto... e, e que esse objeto voador poderia ser uma pedra a ser levantada pelo carro do Velho será para não voar. Portanto, não, não sei se... se... Uh, agora, não sei se é, se não é, se é, lamentável que não, que é estúpido. É que já vi, vimos de agora, com o um arremesso de um, de um objeto para a, para a pista, não é? Este? Espero que isto não se esteja a transformar numa selva. Não, está, -se, está a transformar-se, porque... Independentemente se alguém atirou alguma coisa ao carro ou não, um, vimos outra vez vaias monumentais. Ao, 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 este, outra vez, não se aplica ao Verstappen, mas vimos outra vez vaias monumentais a um piloto. O Verstappen estava a dar a entrevista no final da corrida e havia uma assobia dela monumental. E isto está-se a transformar num, num hábito. Em Silverson, os ingleses a o Verstappen, na Áustria, os. Os holandeses aplaudiram, fizeram uma festa quando o Hamilton se despestou, e portanto isto está a ser um hábito e a fórmula não era bem assim. Desculpa. Não, não, não era. Não, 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 não atingiu este nível do com, liganismo. Desculpa, com corremesso de coisas, não me lembro. -se. Este hum, nível do liganismo não atingiu. Permitam-me permitam discordar. De facto está-se numa histeria numa, numa a esse nível que é justificada em parte e não é justificável na outra parte. Vamos lá ver. Eu e o Sérgio vimos grandes prémios no Brasil no tempo do Prost e do Senna. Aquilo que as bancadas de Interlagos faziam com o Alan Prost não era propriamente beijinhos e abraços. Eu próprio, há 40 anos, faz agora por acaso este fim de semana, em Monza, como espectador, na bancada interior da Curva Parabólica, só porque a pessoa que estava comigo, que, também o jornalista, o Luís Carlos Sousa, na altura, nem um nem outro pensávamos o seu, levava uma bandeira britânica, não era uma bandeira de mais ninguém, era uma bandeira britânica. Ele era fã da Lotus e levava uma bandeira britânica. Tivemos direito a uma assobiadela monumental das pessoas que estavam na bancada da, da parabólica, do outro lado. O que me parece extremamente bem feito. Quero Pronto, que diga, <coughs> adiante. Mas, Estou a brincar. Portanto, isto não é nada de novo. O que é novo é a forma como hoje em dia se fala das coisas. Atenção, não estou com isto a dizer que concordo com o modus operandi destas coisas. Estou a dizer que não é novo. Agora, as raivinhas por este ou por aquele, ou a favor deste ou a favor daquele, acabam agora por ser extrapoladas de uma forma completamente diferente. E vimos com isto. Não será de certeza a primeira vez que alguém atira qualquer coisa para dentro da pista. Eu tenho dúvidas que tenho atirado para acertar no carro. Até porque quem atirou. É genial, tem uma pontaria fantástica. Pode ter, pode ter feito várias tentativas. Pode ter antes. uma pontaria. bem, bem senhor ou senhora, que tem esta pontaria. Tinham um carros atrás de 60 carros. Está bem, mas andas a 100 a hora, não é? Eu tenho alguma dificuldade, mas eu nitidamente tenho falta de jeito, em pegar numa pedra e a 100 a hora acertar no carro que vai passar. Posso fazer várias tentativas, verdade? E uma delas é até pode acertar. Agora, estamos a, a levar tudo isto para um extremo as reações àquilo que são as bocas nas bancadas, que não tinham existir, mas que sempre existiram, a forma como depois se vem a saber que algumas dessas bocas uh, acabam por ser uh, não tão verdade quanto aquilo que toda a gente pensava que era. Esta situação, alguém veio logo demonstrar que à volta número 30, afinal aquilo já estava com o alto e depois veio outro dizer, não senhora, isso é uma imagem que afinal não é verdadeira. Portanto, estamos a entrar numa fase em que o que interessa é a ser notícia, dito isto... Acho que tem de haver mais controle, acho que tem de haver mais cuidado, acho que os novos fãs, em alguns casos, não estão a fazer bem nesse aspecto à Fórmula 1, mas isto sempre existiu. E desde os anos 50, uma corrida em Monza onde havia Ferrari, a bancada vinha abaixo cada vez que era outro carro a ganhar, ou de cada vez que o piloto, por alguma razão, passava e era candidato à vitória. Vamos falar com o Sterling Moss e hoje Mercedes. Não, não é disso que estamos a falar. Né? Eu, eu sei João, que não é. Eu concordo acho. contigo em parte, isto sempre existiu, sobretudo porque onde há seres humanos. Existe, existe sempre a hipótese de haver bastantes cretinos lá misturados, mas acho que é, é, é irreparável e temos que fazer alguma coisa. Coisa que não que se disse fez. o contrário. Estou a dizer que isto não é novo. Isto não tem a ver com. Mas não quando... devemos desdramatizar. Não, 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 não. não, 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 não. Eu, não, isto, eu não, a de, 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 não Não tirei o drama. Apenas disse que no passado houve exemplos, vários, de situações idênticas e às vezes até piores às vezes até piores que eh, não nos fizeram ensinar, não nos ensinaram nada e agora se calhar está na altura sim sim de se chamar a atenção para isto mas dizendo ao mesmo tempo isto não é virgem isto não aconteceu pela primeira vez isto já aconteceu no passado e já aconteceu em décadas muito recuadas não mas agora este... estamos a falar de coisas diferentes então estamos a falar de quê estamos a falar de coisas diferentes estamos a falar de, de coisas que se têm passado nos circuitos sem, por exemplo passou sem anos e não, e não houve notícias sobre isso um, as coisas que se passaram, por exemplo, na Áustria, hum. uh, algumas verdadeiras, outras, nem, outras nem tanto. Todas reprováveis as verdadeiras? Pronto. Uh, voltaram a repetir-se em Zandvoort e não foram notícia. O que, o... Uh, foram, inclusive, escondidas pelos comissários abafadas. de Zandvoort. Foram abafadas, Sim. ok? E, e não deixam de ser condenáveis. Um, e, e, não foi, e aí, não foi de, dos fãs holandeses contra os fãs do Hamilton, não, não. foi lá entre eles, foi lá entre holandeses. Mas um, está, está a haver comportamentos, por exemplo, eu acho que é urgente um, proibir-se o consumo de álcool dentro dos circuitos porque a coisa está a descambar completamente. Sim, mas, mas lá está. Isso é uma atitude que já devia ter sido tomada há anos e, e nunca foi. Se calhar agora, porque é mais notícia, vamos finalmente ter isso. Como uma possibilidade. E eu concordo com essa possibilidade. Ainda em Monza, andavam uns indivíduos numa bancada e vi vídeos disso, a tirar, que estavam alcoolizados, nitidamente. Aliás, um deles estava tão alcoolizado que o copo com que andava na mão, com mais um bocadinho, andava a despejar por todo o lado, a tirar os, os chapéus das pessoas que tinham os chapéus da Red Bull. E pronto, vais-me dizer, é a primeira não, vez que isso acontece não. em Monza? Não. Não é? Não. Mas vou, não é? mas vou dizer aquilo que penso, que penso que, que numa situação. Em que há uh, conflitos, normalmente tem que ser a autoridade uh, a ser imposta, a autoridade civil neste caso, mas questiono-me se, num, num desporto em que nós fazemos de, de, das figuras heróis, e são os nossos heróis, inevitavelmente numa situação destas em que um gosta do vermelho e o outro gosta do azul, um será o herói e o outro será o vilão, numa circunstância destas. Tem que haver os exemplos. Não adianta os pilotos virem dizer que não gostam que se assumiam os hinos porque é fuleiro. Não adianta vir os diretores de equipa dizer: parem lá com isso, que isto não tem jeito e a Fórmula 1 não é assim. O Sr. Presidente da FIA, pelo qual tenho o maior respeito, tem aparecido em todos os Grandes Prémios e faz questão de aparecer junto à balança e de ir ao pódio. O Sr. Domenicala também faz questão de aparecer nos Grandes Prémios, inclusive neste, teve a oportunidade de esfiar a comitiva do Sr. Matarela de visita ao Grande Prémio. Quando é que estes dois senhores vão colocar à frente do microfone e dizer: atenção, ou isto acaba ou estes grandes prémios acabam? Sim, concordo totalmente. Concordo totalmente. Ainda que muitas vezes a culpa não seja dos organizadores dos grandes prémios, mas fica o aviso. Fica o aviso e fica o aviso também para os fãs. Mas é a teoria do cinto de segurança a culpa do. De, de, dos acidentes e que as pessoas morrem Ora porque bem. não tinham cinto de segurança não é dos que usam, é dos que não E bem. o enforcement, ou seja, o forçar as pessoas a terem que usar um cinto de segurança, Concordo foi, foi à custa da autoridade e multas. Portanto, Concordo é a história Por uns contigo. pagam os outros. Mas não, temos de dramatizar na medida certa e sobretudo temos de dizer que este não é um fenómeno virgem. Este fenómeno sempre existiu. Era menos conhecido. Sempre existiu. Mas... Agora, se calhar até porque temos os meios, primeiro para ele ser mais divulgado, ou seja, para criar mais broar negativo, mas também temos os meios para fazer com que esse broar se torne algo de positivo, vamos ter que o usar. Uh, e, e é isso que eu acho que a Federação Internacional, os organizadores, as equipas, os pilotos, todos os que estamos envolvidos neste fenómeno, de uma forma que não somos só fãs, somos fãs e outra coisa qualquer, temos de chamar a atenção... E temos de saber um, ter uma mensagem positiva de maneira a que isso deixe de ser um, uma realidade. Agora, não podemos dizer que isto nunca aconteceu e que é de agora. Não, é do passado, infelizmente. E era visto até a determinadas alturas como uma coisa positiva, que é o que eu acho mais piada. Epa, lamento, mas não acho Não, vejo Pois, pois. Não, não, eu não concordo contigo. Eu sei que não concordas. Não concordo porque era uma coisa. Era uma, coisa uma coisa era quando, quando havia o, o duelo senna prost uh, ir ao Brasil e o Prost ser mal recebido. Ou quando, Ou quando havia o duelo uh, Mansell-Piquet, ires à Inglaterra e o Piquet ser assobiado, ou ires ao Brasil e o hum. Mansell ser assobiado. Agora, o que nós estamos a assistir é ir a, a território neutro. E haver uh, não, não quero usar a expressão guerras campais porque não, não é disso que se trata ainda, mas haver uh, um, um clima de tensão e, e, epá, e, e, e um clima desagradável. Está a criar-se um clima Seja. desagradável e isso tem que ver com, com uma outra coisa que é uh, as épocas são diferentes. As épocas são diferentes e o que havia nessa altura era era o, o folclore típico de, dos, próprio de cada local. Em Monza apoiava-se a Ferrari e, e assobiava-se quem não era da Ferrari, mas eram eram coisas inócuas, eram coisas indefensivas, uh, eram coisas folclóricas. Agora as coisas deixaram de ser folclóricas. Agora há casas de assédio, há casos de violência, tem-se assistido nos circuitos, ok? E depois, há as redes sociais que nós sabemos como é que estão, não é? Um, e, e não há, e não há, não há inocentes. É, é do lado de todos os pilotos, dos fãs, todos os pilotos. Está de uma violência completamente absurda e imbecil. Agora, depois, uh, tu estás, estás a, a chegar a pontos que isto já, já está ao nível... De em que estava o, quase o, o liganismo do futebol. E que se resolveu como? Proibindo os cartinhos de ir aos palcos dos recintos. Ah, onde, onde é que eu queria chegar? Também queria chegar que a, a, a Fórmula 1 teve uma, uma enorme benesse com a história do Drive to Survive, que trouxe milhões de novos fãs, e que foi, foi fantástico, e ainda bem que vieram, e são muito bem-vindos, e são todos espetaculares, e, e é, é a grande força da, da Fórmula 1 e que vai fazer com que a Fórmula 1 seja saudável e que vá viver durante muito mais anos. E, e é espetacular ver o entusiasmo com que estes novos fãs uh, abraçaram a Fórmula 1 e fazem perguntas e se interessam. E... Só que no meio destes novos e espetaculares fãs, também vem muita porcaria. Eu acho que é uma. E não -se não sei se é uma maioria, em... mas é uma fatia muito razoável que vem motivada pelo, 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 pelo excesso do dramatismo do este contra aquele. Não, eu, eu acho que é uma. É, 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 Passa a expressão, é uma pequena minoria. É, são muito poucos. Espero, só que, são espero muito, que seja, só que porque que eu suspeito que não tóxicos, é tão pequenino quanto Só que, isso. que são muito tóxicos. E isso é que estraga-me tudo. São. E, e esse é o problema. E são Oligans. São aquilo hum. que o Pedro dizia. E que no futebol houve um período em que era complicado. Atenção, eles ainda existem. Ora bem, eles ainda existem. Será que estão... mudaram de campo? Estão... Não, estão proibidos de ir aos Recintos. Pronto, e, volta e a dizer os, E os que não estão proibidos têm imenso Não, não percebeste a minha pergunta. Assim. Será que mudaram de campo? Mudaram de campo? Não, não. Passaram não passaram para a Fórmula não. 1? Alguns deles? Não. Olha que eu não sei. Tenho, tenho, tenho visto alguns comportamentos em redes sociais que me fazem pensar que esse tipo de atitude e alguns o, enquadra, hooligans... o enquadramento do futebol tirou-os do, do, dos estádios. Ir a um estádio em Inglaterra hoje é um evento de família, praticamente, Pronto, Por isso sempre. eu volto a perguntar. Ah, os amigos de sempre que vão ao futebol, em, em bando, etc. E os hooligans ainda existem. Têm medo de ir, porque ou vão e estão caladinhos ou têm medo de ir arranjar problemas e nunca mais uh, entrar num recinto esportivo, como aconteceu recentemente com um adepto que teve uma invasão de campo, foi sancionado por isso, está proibido de entrar, e diz que a vida dele acabou porque tudo o que ele amava na vida era seguir o seu clube e agora nunca mais o vai poder fazer. Por isso eu pergunto, é... será que algumas dessas pessoas que estão proibidas de ir a um lado não podem não ir creio. ao outro? Não creio, É, essa, é, é assim, há algumas, algumas que jogos mesmo. Tem jogos no estádio de 15 a 15 dias e isto tem um evento por ano. Uh, pois, eu sei, eu sei. Mas que uh, na Gênesis tu tens aí muitas parecenças com isso. E, e o Sérgio tem razão quando diz: está-se a atingir um nível que de facto não se atingiu. Mas não podemos nunca dizer que isto não havia. E até o confronto físico. Eu assisti é verdade, a confrontos sim. físicos sim. em grandes prémios de Fórmula 1. Sim, mas lá está. Mas Portanto, não é nada de novo. E a bocas fleiras e a assédio. Eu assisti, não é nada de novo. Não é nada de novo nesse aspecto. Agora, naquela altura, porque vivíamos uma sociedade diferente, porque não havia as redes sociais que há hoje, porque não havia a capacidade de filmar e divulgar esse tipo de situações, elas não eram tão conhecidas, mas elas existiam. Isso não quer dizer que elas agora sejam piores ou melhores do que eram antigamente. Nunca são aceitáveis e aquilo que tu disseste do Sr. Dominical e do Sr. Bensolam dos principais protagonistas de nós, que também passamos alguma mensagem termos uma mensagem Sim. que diga às pessoas meus senhores, isso não é, meus isto, não meus é senhores, tolerável, isto não é tolerável não é de maneira nenhuma aquilo que nós queremos que seja a Fórmula 1, neste caso em particular mas o desporto automóvel e o desporto em, em todos os aspectos e em todas as modalidades assim, isso temos de passar e a responsabilidade é maior quanto maior for a responsabilidade do cargo. E eu acho que sim. A tua que ideia que ser boa. Devemos de manter, uh, manter e incentivar inclusive esta reflexão, o debate de ideias. Que Foi o que fizemos não, aqui. Não precisamos estar todos de acordo, precisamos sim de, de continuar a, a fazer a nossa parte, pelo menos de passar a mensagem para que se resolva, uh, qualquer que seja a forma para se resolver. Estamos no final deste grande partida. Desde já lanço. O repto para o próximo uh, Grande Partida que terá como tema o final da corrida de mãos em safety car. Que vai dar um programa inteiro só para isso, uh, sobretudo na ótica de o que, se fossem vocês, o que fariam? Por isso, deixo também a todos vós que nos acompanham o repto para, através das redes sociais, nomeadamente do, do Twitter, da hashtag TV e depois, na altura do podcast Grande Partida, no chat. Do, do YouTube, nomeadamente o YouTube, onde fica alojado o podcast e onde é feito o, o direto, que nos lancem as sugestões e as perguntas. Procurem ser sintéticos, porque é para, Não é fácil, sobretudo porque eu normalmente a Terra nave longe do planeta e chego aqui já cansado, para conseguir filtrar as, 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 vossos, as vossas mensagens e termos um debate também, tal como este, que é urgente fazer, porque aquilo que tivemos no final do Grande Prémio de Monza, penso que concordam Concordaram comigo rapidamente, podia ter sido evitado. O mais engraçado desse tema é que uh, as equipas não chegam a acordo sobre Pronto. o mesmo. Ninguém se em Tem que começar. Portanto, Surpreendente. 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 <laughs> Nunca aconteceu. Portanto, lá voltamos àquela velha conversa do Sr. Vassar: eles vão chegar a um acordo que não agrada a ninguém, mas que é o único possível. O que é sempre mau. O que é sempre mau, porque qualquer acordo que não agrada a ninguém é mau. Só pode ser mau. Será o tema do próximo grande partida? Quanto a este, estamos a fechar. Agradeço a sua companhia e uh, o facto de ter estado connosco, qualquer que seja a plataforma e o modo em que nos ouve. Vai daqui. Um grande abraço. Até à próxima.